bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Nós estamos bem, gente, graças a Deus, ó. Tudo cheiro, gente, ó. O que nós estamos preparando aqui na nossa noite? Hoje vai ser noite do que, irmão? Fala aí, pessoal. Noite do pastel. Pastel? Olha o estilo dele, gente. Olha só. Aqui não. Aqui virei minhas cucas agora mesmo. Explica, pessoal, aí que tá tão estiloso hoje. Fumaça no zóio, né, gente? Não aguenta fumaça no zóio, não. Gosto do fogão de lenha, mas fumaça no zóio não conta. Esse óculos aqui, ó. Só uma borracha por dentro aí não deixa a fumaça passar. Eu falo pra Alia cozinhar com ele, você não pega, né, amor? Você nunca me deu e nem falou? Ah! Negativo! Ah! Você falou pra mim pro óculos, amor? É brincadeira, pessoal, porque eu lembrei desse óculos hoje. Viu? Falei? É, Marcelo. É. Marcelão tá aqui, dá um oi, pessoal. Tô aqui, né? Firme e forte. Ó, o outro aqui. Flamenguista. Você gosta dessa camisa, hein, rapaz? Boa, céu. Rapaz. Não, eu vou te emprestar uma preta ali dentro ali, que vai ficar melhor, não sei. Presta uma branca pra ele. Camisa bonita igual essa aqui não tem. Tem não, tem. Original, de fábrica. Meu Deus do céu. Gente, hoje vai ser, gente, a noite do. Noite do quê? Pastel. Pastel? Pastel? É. Não é lanche, não? Ah, pode ser também. Tá tudo errado, gente. Tá tudo errado. Noite do lanche, gente. Vou mostrar aqui pra vocês. Salsicha, o bacon, já tá tudo prontinho aqui, né, amor? Opa! Calabresa, tá? Já tá tostadinho aqui. E agora é o hambúrguer. É com calabresa. É. Você sabe que Fabiano no volante aqui do 35 iria encostando. É isso aí. Eu vou mostrar uma princesa linda, maravilhosa aqui que tá vendo o desenho. Tô vendo desenho. Tá vendo desenho, não? Dá um oi, pessoal. Oi, pessoal. Fala como vocês estão? Como vocês estão? Você tá boa? Gente. Você tá bruta? Vendo desenho aqui no celular. Gente, começou a cair água aqui, ó. Ainda tá. Ainda tá chuviscando, ó. Tá tudo molhado aqui. Quase que não deu certo, né, amor? Quase que nós desanimou. Quase. Começou a trovejar aqui, a lampear e. Mas nós continuou firme e forte. Aqui tá o pão, ó. Presunto, mussarela. Ó, as ferramentas novas que eu adquiri pra nós fazer lanche agora. Não, agora que não é mesmo. Que foda, hein? É própria pra lanche essa daí? Uai, eu não sei se é própria não, mas nós foi lá no. Como que chama aquele lugar lá? Até ele esqueceu o nome do lugar. Lugar lá onde vende. Utensílios pra casa? Não é? Pessoal, lá vende tudo. Aí, o que acontece? Eu falei, ah, rapaz, eu vou comprar duas espátulas pra mim fazer lanche lá em casa pra nós. Aí, gente, era R$50 uma. Lá na parte de espátula pra mexer com comida. Aí eu cheguei lá na parte de ferramenta, tinha um. Isso aqui tava lá na parte de ferramenta, viu, pessoal? É, isso aqui é uma ferramenta, não é só que tava lá, isso aí é uma ferramenta. É uma espátula, mas eu acho que é de pintor, pedreiro, sei lá. E aí, gente, nós foi lá, né, amor, na parte das ferramentas lá, eu tinha ido lá na parte lá onde estava a espátula mesmo, mexer com comida e tal. R$50 uma espátula, eu falei, você tá doido? Dê jeitinho, gente. Aí compro não, 50 conto, não conta não. Aí, gente, fui lá ver umas ferramentas lá, né, cheguei lá. Essa daí? Um negocinho assim com três bichinhas dessa aqui por 25. Eu falei, Mas é essa mesmo, você lembra, né, Diel? E os meninos ainda ajudou. Opa, essa daí é a melhor. Aí eu falei assim, vai dar casamento. Mas não tinha usado, aí? Ué, novinho. Ih, gente, mas gente, é. Tava novinha no plástico, olha pra vocês verem. Não, a gente usa por que quiser, mano. É, mãe, tá certo. Nós nunca pôs essa na brabeza. Lavou, tá nova.
E chubu tá ali. Oh, meu Deus do céu, ó. 35 já tá bruto aqui. 35 já tá no, ligado no 35. Gente, nós falamos 35 é porque nós apelidou esse fogão aqui de 35, tá? Né, amor? Opa. Tá dando certo aí? O negócio é meio voando aqui, mas tudo conforme. Tem coisa que acontece. Vai, Marcia, joga no meio aí. Vê se esse daí parece que tá o... Vai, o outro. Tá pintando o pão. Ó, mãe. Ó. Olha. Chama nós, chama nós. É só a manteiga do bacon ou você colocou um pouquinho aí, mano? Não, só a manteiga do bacon. Só do bacon. Aí, gente, tá vendo? Tem mais que coisa. Gente, a manteiga aqui começou a acabar, nós temos que jogar mais um. Vamos ver se manteiga aqui. Vou jogar mais um ovo. Ih, mas muita gente é ruim só quando a comida é pouca, hein, mano? É. É boa, rapaz. Ó, um tá quebrando aqui, gente, ó. Marcelão tá quebrando, o Biel tá aqui num jeito, tá colocando. E a tomada é a cameraman. E a Melzinha tá brava aqui, né, Melzinha? E a Melzinha, vem cá, onde que ela tá ali, gente? Ali debaixo, ali, ó, no quentinho. O 35 tá quentinho, ela tá lá debaixo. É onde ela vai ficar. Ó, eita. Estourando, hein? Estamos derretendo a mussarela aqui, ó. Eu já começou a montar, né, amor? Já, montei três aqui, pode só pôr a mussarela. Pessoal, vocês não ficam bravos com nós aí, porque não tem também alface nem tomate, né, amor? É, alface porque acabou tudo da horta, né, gente? E o tomate nós foi na cidade, comprou dia do aniversário do Marcelo. E aí depois, no outro dia que nós foi na cidade, nós não comprou, né, amor? Uhum. E aí deu breve. Aí deu ruim, porque aí acabou, nós fizemos saladinha de tomate esses dias atrás e aí esquecemos de deixar pro lanche, gente. Mas acontece, é coisa que acontece, né, mãe? Ah, é, meu, isso aí é. Coisa aqui. Só vem pra somar. Passou os pão já, ó. Ali também, no disco. Chicoso, gente, ó, tô ficando. Deve estar bom demais, hein? Vai, um tá pronto, hein? Só faltou, gente, sério, o alface e o tomate. Mas é isso. E chuva caindo, gente, ó. Deixa eu ligar o flash do celular aqui. Eu ia dar até uma palinha aqui na canção, mas o pai que eu sou trabalhando aqui cantando, tá eu tô biando cantando, é melhor vaqueiro. Melhor ser vaqueiro. Então vai, canta aí, mano. Não. É que... Não, deixa eu sentir, mas não vai perder escrito aí. Deixa eu ficar de cá. Vixe, é tão feio assim a coisa. Vai é, né, Diel? É. Tá dando certo aí, Diel? Vai, você tá meio... Parece que tá meio pedrado aí? Parece, hein? Tô querendo desmontar, ó. Vai derreter de todo jeito, né? Não precisa sair tão... Isso aí é longe da roça. Isso aí não é pra vender, não. É pra nós comer mesmo. Oh. Três sair, nós passamos pelo dente. Como se diz, vai derreter? Então... Escuta o cheiro, gente. Vai escutando o cheiro aí, ó. Cheira bonitinho. Gente, ó, já tá finalizando aqui, né, nosso lanche. Acabou de passar aqui no disco o presunto, a mussarela. Ó, mostrar pra vocês. Negócio chicoso. Aqui tem seis. É, aqui tem seis. Eu dei uma barbeirada aqui, conta, mostra pro pessoal. Ei, gente, mas... Não, gente, mostra aí de novo, amor. Só dá uma tostadinha, só. Isso aqui é só um... É o charme. Você sabe que isso aqui pra nós não vai fazer muita diferença, não, né? É o toque final. Não, ó. Comer do mesmo jeito. Aqui tem mais dois. Tem mais três, né? Eita! Três. Lanche tem... Nove lanches. Vai sobrar pra nós merendar amanhã. Será? Ah, eu acho. Será, Diogo, que vai sobrar? Ah, capaz, não sei não, hein?
Rapaz, não sei não. Uai, gente, vocês vão vendo aí, né? Nos próximos episódios. Vocês viram o rolo aqui? Eu tinha colocado os dois aqui. E tinha mais um pão, eu não tinha visto. Aí fica assim, ó, presunto, mussarela. Opa. É, opa. Tá, sem presunto, mussarela embaixo também, foi nisso aqui. É, ué. Ó, então... oh, bem recheado mesmo. Vamos dar justo, pode tirar. Já. Destampa dois desse aí. Ah, é porque sobrou esse. É, eu vou pôr nesse aqui. Esse aqui é o meu, hein? Pode ser. O outro lá é meu. É, mulher, ganhou forca do fogão hoje, hein? Você viu só, gente? Ô! Ficou alegre. É, gente, colocando um guaranazinho aqui pra nós. Eu amo guaraná. Você gosta de guaraná, meu bem? Esse é o meu. Esse aqui é o seu? Pensa num povinho que bebe um guaraná moído. É nóis. Bom, né? É bom demais. O Marcelão já tá comendo. Não, né? Ficou bom, hein? Ah, não precisa não. Nós já achei um aqui, ó. É. Faz umas 200 gramas. Olha o tamanho do seu. Não. Eu? Quê? Foi pro Juju morde. Ele viu o cachupim que nós comprou lá no atacadão. Que delícia. É, amor, mas tá por fora, hein? Aqui tem trem saudável aqui, ó. O ovo. Não é? Ovo é bom. Igual a história do bebo, já escutou? Deixa eu esquentar um pouquinho pra ela. Não, qual que é? Bebo. Bebo passa a semana, o dia inteiro, né? Passa o dia inteiro bebendo pinga, bebendo. Aí quando chega de tarde, ele vai com uma azeitona. Ah, comeu azeitoninha, chegou. Aí quando é de noite, fala, rapaz, eu tô passando mal, danado. Aquela azeitona fez mal. Você entendeu o moral da história? Bebe um litro de pinga e fala que azeitona fez mal depois. Como um lanche com troço é estranho. Só um ovo de... Mas o trem é bom. E a pimentinha bruta? Pimentinha tá aí. Bode, ó. Pega o seu aí. Bom, tem que pegar, né? Pegar aqui, né? Pro menino comer. Menino de bom de pecuária. Eu tenho gosto de capsup. Capsup? Capsupão. Você gosta de capsupão? Gostoso? Você consegue pegar aqui e comer? Segura então, vamos ver. Segura bem firme. Olha só, gente, tanto que é bruta. E o beijoca do papai? Por gostoso? Por ter feito um lanche. E eu quero que ponha ketchup. Oh, meu Deus do céu. Eu quero pão ketchup. Tá bom aí, Marcelo? Uhum. Tudo tranquilo aí? Tudo tranquilo. Dia do lanche, o ketchup é liberado, hein, amor? É, né? Porque como é que faz? Né, Juju? Uhum. Agora é você que vai me dar. E eu, gente, vou comer primeiro, né? Pra depois eu tomar banho. De boa, sossegada. Não, vocês não vai querendo a gente. Jamais. É brincadeira, gente. Ela não dorme sem tomar banho, não. Eu não deixo, hein? Vocês viram que eu ia nele, né? Eu sabia que ele ia falar alguma coisa. Eu acho que eu quero um pouquinho de coca. Coquinha tá esfriando. Tá esquentando. É, amor, tá bom, hein? Tá bom, hein? Gente. Bom, né, Ju? Tudo de bom, né? Tá muito delícia? Tô aqui no finalzinho do meu e da Juju. Emergência, hein? Eu já mandei o meu pra dentro. O Diel também. Chacoalhou o dele. O Marcelão já chacoalhou o dele também. Tô chacoalhando ainda. O segundo, né? Ah,
Aí, não vai não, amor. Eu falo pra vocês, gente, que nós é ruim de serviço pra comer, nós é bom. Ah, mas cabe um aí, Diel. Cabe. Olha, pessoal, o Marcelão é potência. Mandou dois bichão desse, já. Tá acabando o segundo, eu tô aqui. Ainda vai mais um pouco, mano? Tem mais aqui, ó. Ainda vai caber mais outro aí. Opa, parece que tinha um... Tanto de lanche desse aí, você comia bisu, Marcelo? Ah, não, Marcelo. Oh, que coisa, hein? Outro bisu maldoso. Ainda vai caber mais... Eu não gosto de comer bisu, Marcelo. Eu não gosto de comer bisu, não. Você não gosta de comer bisu, não? Mas bisu é intruso, ele entrou na boca do seu tio sem poder. Se tiver um companheiro pra me ajudar... Pra comer outro? Uhum. Ixi. Eu acho que eu vou mandar mais esse aqui no peito aí. Entra devagar, gente. Nem parece que é meu irmão. Oh. Bom, hein? Gente, tô ficando velho, tô ficando ruim de apetite. Tô ficando velho, tô ficando ruim de apetite. E pior que eu comi uns dois mesmo, hein? Eu comia dois bichão desse aqui dando risada. Quando eu mais a Alia namorava, nós saía pro lanche, ela meio vergonhosa, né? Aí eu ficava pensando, ô mulher, como só a metade dá outra metade pra mim. Você vergonhou também de pedir outro, né? Eu falei, se eu pedir dois, vai ficar sem graça. Começo do romance, pedir dois lanches. E era bem falar, assim mesmo. Pra Deus. Mas eu ouvir. Sempre comi um pouco. Mano. Mas ela sempre comeu pouco, sobrava meu, já sabia, né? Eu bati o meu e ficava esperando a outra metade dela. Deixa, Pim. Mas isso foi antes de casar, agora depois de casar não sobra mais nada, não. Gente, não sobra nada, nem pros cachorros sobra. Ô, maldade. Agora tem que pedir dois, que se eu quiser comer mais, tem que pedir dois. Cara. Já não é à toa, né, gente, que ele faz tudo sobrando, ok? É, depois que casa, o negócio é diferenciado. Então agora tem que ser quatro. Nossa. Agora tem dois. Olha o Baby Shark também. É, neguinha. Vocês veem que o pessoal aqui é bruto, então não faz trem. Olha, tem dois. Graças a Deus temos condições, né, amor, de fazer com fartura. Ah, vou beber uma copa. Graças a Deus. Ai, é muito bom, né? Encher a barriguinha, a barrigona. Adiós, precisa ficar com vergonha, não. Pode comer. Tô esperando descer mais um pouco pra pegar pode, outro. Pode comer. Barriguinha da Juju. Esvaziar um pouco. Pode comer sem vergonha. Pode. A chuva tá caindo aí. Olha ela, gente. É, Marcelão, você é potência mesmo, hein? Tem razão de ser bom de serviço, né? Ai, ai. Sozinho? É, eu acho que eu vou arriscar dar umas mordidas nesse aqui. Pelo menos umas três mordidas. Tá até caindo. Nossa. Deixa eu mandar um pouco dessa mussarela. Deixa, vai. Bora. Oh, meu Deus. Bora nela. Enche o dente. Cadê? Aqui, ó. Ai. Deixa eu experimentar um pouco dessa mussarela. Pera aí, cuidado, isso aqui engasga. É bacon. O bacon é perigoso, né? É, o corinho do bacon, né? É, aham. Esse aqui é grande. Esse aqui é grande, é? E aí? Acho que não vou querer mais não. Essa linguiça. Marcelo, hoje bateu dois. Não vou querer mais não, hein? Vai querer mais não, gente. Não. Ele parou por aqui. É, parou. Como fala nos filmes, Fabiano, segundo round. É. O dia é o segundo round. Não, mas se for também pra acordar aí de noite, vocês podem deixar aqui guardadinho, gente, pra passar mal, ó. Não, passa mal. Não precisa ter vergonha não, viu, gente? Pode. O pessoal já é de casa, viu? Pode que comece sossegado. Né? Uhum. É? Garrão, e é isso aí, né? E é isso aí, né? Vai mais o outro aí, Marcelo? Não. Pode isso? Mas tava brincando aqui, falando aí, ué. Pega sem vergonha. Esses meninos é tudo... Oh, meu Deus do céu. Tô até que frio aqui. É, porque a mamãe colocou a brusa de frio, que deu uma esfriadinha, né, depois da chuva. Tá cheio mesmo? Tá pra minha cabeça. Com cabo terceiro, não? Uh-uh. Olha. Yeah. Meu terceiro tem que levantar de noite. E se você dá uma apertada aí? Não. Pode não. É, eu acho que agora ele chegou no limite. Ele tá até suando. Mas é o dentinho. Ai, nós fala assim brincando, viu, gente? Fala aí, Marcelo. Que não, que é potência. Pessoal, passando aqui, né, pra finalizar o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado, né, Juju? Uhum.
Fabiana tá ali no curral, gente. O patrão tá aqui, mas o veterinário está ali no curral. Mas os meninos. Quem é veterinário? Quem é o moço? Você não viu ele? Tá mexendo com gado. Olha lá, gente, ó. Curral. Eu não tô vendo ele. O curral cheio de gado, ó. E olha lá o tantão de boi. Olha lá o tantão de boi e vaca, né? Aham. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o like. Deixa o like. Abração a todos. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tá, tchau, pessoal.